16 de janeiro de 2019, paciente pós-operatório, fratura maléolo medial do tornozelo direito, 2 meses e 15 dias. Apresentação inicial, marcha. Pode vir, por favor. Pode voltar, por favor. Dia 17 de janeiro de 2019, primeira sessão de fisioterapia, marcha. Pode ver. Ok, pode voltar, por favor. Nasce para ser vagabundo. Janeiro 2019, terceira sessão de fisioterapia, treino de marcha antero-posterior com descarga de peso total sobre o Cadillac. De janeiro de 2019, treino de marcha, descarga total de peso, utilizando a muleta unilateral à esquerda, somente para a segurança do paciente. Pode ver. Se é tocar, isso. Mas sempre buscando o mínimo de carga possível na muleta. Só o que falta mesmo para você conseguir descarregar todo o peso. Muito bom. Dor, desconforto? Não. Se eu pegar essa muleta aí, tudo bem? Vamos ver. Ótimo. É Eu quero que você olhe lá no espelho ali atrás para você alinhar seu tronco. Terceira sessão de fisioterapia. O paciente deambulando, sem dispositivo auxiliar, com descarga de peso total no tornozelo direito. de janeiro de 2019, terceira sessão de fisioterapia, exercício de step no Reformer. Intuito de trabalhar a mobilidade e o ganho da dorsiflexão do tornozelo. de 29 de janeiro de 2019, sétima sessão de fisioterapia, paciente pós-operatório, fratura maleolomedial, tornozelo direito. Marcha, pode ver. Paciente ainda apresentando limitação da dorsiflexão, porém já com uma melhora da marcha, dissociação de cintura, descarga de peso. Pode vir mais uma vez, por favor. Exercício, alongamento tríceps-ural, utilizado para a melhora da mobilidade de dorsiflexão do tornozelo. Paciente pós-operatório do tornozelo direito, fratura do maleolo medial, utilizando o exercício para a melhora da mobilidade de dorsiflexão do tornozelo direito, ou seja, da perna posterior. O paciente em pé, coloca a perna esquerda à frente, curvando então o seu tronco anteriormente, levando a perna direita em extensão, que leva o tornozelo a realizar o movimento de dorsiflexão. Alongamento tríceps sural na rampa, com o objetivo da melhora da mobilidade em dorsiflexão do tornozelo. No caso, o exercício do paciente utilizando para mobilidade e não para o alongamento, devido à limitação do movimento de dorsiflexão do tornozelo. Paciente em pé, inclinando o tronco para frente, tentando não retirar o calcanhar do apoio, então retornando à sua posição inicial. O paciente sustenta a posição, tem inclinando agora o tronco para frente, sustenta a posição por aproximadamente 30 segundos, retornando então à posição inicial. Exercício então para melhora da mobilidade de dorsiflexão do tornozelo.